Estilo certo de lingerie. Eu uso a lingerie de acordo com o meu humor naquele dia, de acordo com a ocasião. Assim como roupa também. Eu tenho um pouco de tudo. Do algodãozinho ao super cavado, a seda, a renda. Eu uso tudo, depende da ocasião.
sensualidade, na minha opinião, ela só é real quando ela é espontânea. É como se nós mulheres conseguíssemos transparecer em muitas coisas, num sorriso, num olhar, num gesto, numa respiração, um sentimento. O ambiente ideal para mim, em quatro paredes, eu acho que é o meu quarto. Tem uma cama enorme, tem uma banheira enorme, tem um som gostoso, tem uma luz gostosa e é totalmente privado meu, sabe? É um lugar que só eu e quem realmente participa mesmo da minha intimidade conhece. De preferência não faça nada para me conquistar. Tenho pavor de escutar cantada, me sinto violentada com assédio. Eu acho assédio uma coisa muito desagradável. E quando tem que rolar alguma coisa entre eu e alguém, rola espontaneamente. A pessoa não precisa, sabe, avançar em cima de mim. Eu não faço nada para deixar ninguém louco. Eu não tento conquistar uma pessoa. Eu vivo uma relação. Eu fico tranquilíssima sem sexo. Quantos meses forem precisos? Eu nunca calculei isso. Nunca parei para pensar nesse tempo recorde, não. Aliás, Eu transo quando eu tô apaixonada. Pra te dizer a verdade, eu acho que, sim, que a coisa mais gostosa mesmo num momento de sexo é você escutar aquele eu te amo, que você olha no olho e vê que a pessoa tá falando a verdade. Por mais que seja só naquele momento, sabe? Isso é fabuloso. Vontade de fazer nenhuma forma de menos, de atuar, de sexo grupal, de nada disso. A minha relação é muito direta com a pessoa que tá comigo. E muito entregue, sabe? Muito sem limite. Eu gosto de sentir o corpo inteiro da pessoa, eu gosto de sentir a pessoa inteira comigo. E essa troca, assim, total, entrega total. Linda, linda, quebra um pouco mais. Isso. Por volta de umas 15 para as 9. Não tenho ideia de que horas sejam agora. A gente fez acho que umas duas fotos por enquanto, mas é rapidinho. The flash. Aí. Aham, ótimo. Isso. Fizemos coisas lindas, eu tenho certeza que o público vai gostar bastante, tá tudo muito sensual, tem muita coisa muito pelada, assim, muito nua, mas tem uma produção por trás dessa nudez, então acho que tá muito bacana.
fazer porque eu sempre tive vontade de fazer paparazzo. Eu olhava os ensaios e achava lindos, sabe? Assim, o bom gosto, a delicadeza, a maneira como era retratada a mulher. Sensação, esse ensaio, de um ensaio meio voyeur, uma coisa muito, uma mulher dentro da sua própria casa, sabe? À vontade, sozinha, fazendo coisas que ela faz sozinha.